is a mystery. Beauty is truth and surgery, the fountain of youth. What am I? Do Brasil ia parar na minha mão, porque hoje é um dia very special, Brazilian Day, um dia muito especial. And to be part of it, New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it, New York. Samba no terreiro, assistir um batuqueiro numa roda improvisar. Que bonito é a mulata requebrando, os tambores repicando, uma escola desfilar. Tu é gafieira, salão nobre, cê é sentimento. O samba é a alegria, o samba é. Alô, alô, Circuito Rio. Olha só, vocês estão aqui no Metropolitan comigo, né? Imagina só, vocês imaginam que uma pessoa, só um ator, não é mega show não, um ator consegue lotar esse Metropolitan aqui no Rio de Janeiro? Nito disponível, maravilhoso, Miguel Falabella. Estou procurando ele aqui. Não pensa sacanagem não, meu filho. Pensa coisa. Perdeu não. Perdeu não. Tá na gaveta de cima da cômoda. Vai lá que vai encontrar. Vai viajar? Que espetáculo. Miami? Que maravilha. Deixou pra comprar os dólares amanhã, se... Luz na plateia, por gentileza. Por favor, que passa? Senhora, eu quero que na película, não puedo. Vou te levar lá pra Miami. Acho que o louro, quer dizer, eu fiz 3 anos direto, né, sem parar, então... Voltar foi difícil, porque eu tive que reaprender o texto todo, mas uma vez que eu reaprendi, eu voltei a bater bola com ele, legal, porque ele tava dentro de mim, fazendo doce e trempo, pau na cabeça das crianças. Pois é, esse... Minha família é toda mineira. Esse mineiro, vem cá, aquele foi charme seu ou foi de verdade? Aquela... Tá de gente, o bicho vai pegar de vez e acaba mesmo. Cadente, né? É a cara do Brasil, né? Você acha que ele vai gostar de pobre? Não vai, nunca. O Caco é...